e eu não valho. Fala aí, galera. Pei, véi monstro, vídeo novo se iniciando. Tô aqui mais o grande, Talismar, entendeu? Dizendo ele, né, que tem só 5 meses que pratica calistenia. Entendeu? Se apresenta aí pra galera lá. 5 meses só, né, que você pratica? Só 5 meses. Só 5 meses, pessoal, aí, que dentro também treinando aí. Firme e forte. Entendeu? Mas como é que você, tipo assim, se interessou pela calistenia aqui? Você chegou a ouvir os caras ou... Não, eu vi o... Primeiro o Alceu, que é um carinha que treina aqui já faz tempo, ele chamou meu irmão, tem um ano mais ou menos. Aí o meu irmão veio, aí eu veio no outro dia que meu irmão veio, aí eu me interessei, mano, e achei top demais. Você chegou aí, começou a pular na bave, pô, não sei fazer porra nenhuma, como é que foi desde o começo? Mano, eu não fazia nada, eu tinha genética mais ou menos boa já. Já tinha genética boa, né? Mas depois que eu peguei firma aí, já desses 5 meses já... Já peguei muita massa boa já também. Pois é, não, e eu tava vendo lá, você tá bem seco, né, velho? Bem travado, né? É. Qual que é a chance de você sacar pra nós aí? Tem possibilidade de mostrar o shape pra galera? 5 meses só que você treina, né? 5 meses. Pois é, não, galera, é isso aí, entendeu? E, tipo, eu tava gravando aqui desde o primeiro dia com a galera aqui, né? Do como é que é? Garavelo Baza, a equipe, né? Entendeu? E aí o cara do nada, ele pula na barra e já joga um trançado, entendeu? É trançado? Como é que é? Muscle up trançado, né? Trançado. Entendeu, galera? Vocês vão ver aí, entendeu? Tanto que é tenso pra poder fazer. Eu já tentei fazer só, mas eu não consigo fazer uma normal, entendeu? É bem complicado. E eu vou mostrar pra vocês aí. E uma coisa, eu desafio você a fazer, entendeu? Esse muscle up trançado. E me marca lá no Instagram, entendeu? Lá que eu quero ver realmente se você consegue fazer. O Márcio falou, conseguiu fazer três, né? Desse jeito, né? Três muscle up trançado. Você já teve um pouco de mais facilidade pra aprender, né? Igual você tava falando, né? Tive um pouco de facilidade. Porque realmente é muito complexo. Até o Marco mesmo tentou fazer, mas não conseguiu. Entendeu? Claro, tem que praticar, né? Mas realmente é tenso, galera. Vai acompanhando o vídeo aí, que o vídeo tá pesado demais. É louco. Ô Mário, deixa eu te falar, já viu aqui o Talismar fazendo aquele muscle up trançado, né? Já vi. Você já fez já também? Eu já tentei. Eu não, sinceramente eu não consegui, tô tentando ainda. Difícil fazer, não é, velho? É difícil porque tem um ponto certo, velho. Você pode machucar, você tem que ter firmeza. Ter firmeza. Dizendo ele que fez, tem só 5 meses que pratica, velho? Calistenia tem. Cinco, e cinco, já. 5, 6 depois, né? 5, 6 meses. Tem. 5, 6 meses praticando e já faz essas paradas, velho? Qual a lógica? Esse moleque bem evoluído. Quando eles chegaram aqui, chegou ele e o... irmão dele, o pessoal chegou, eles são bem trincados, eles são acostumados com atividade física. Então pra eles não teve muita dificuldade não. A gente passou os exercícios e pegou na hora. Pois é, velho, tem igual falar, tem uns caras que tem muita facilidade, né, velho? Já é raça mesmo, já não tem. Entendeu? Mas é isso aí, galera, entendeu? Talismar aí se preparando, no momento que você estiver preparado aí, você. Thank you.
Como é que é, Marco? Os caras tentam dificultar o jeito de subir na barra, não é? É, mano. A gente tentando facilitar. Tá louco. Entendeu? Olha o calistênico aqui. Qual que é a sua idade, grande? 13. 13 anos? Já faz mais coisa do que eu, hein, velho? Pois é, galera. Esse aí foi o vídeo, entendeu? Que eu tava querendo trazer pra vocês. Uma pegada diferente, entendeu? Que é o Muscle Up cruzado, entendeu? Que aqui com o Talismã, entendeu? Um cara muito humilde, entendeu? Que, na verdade, quando eu respondi lá, ele me respondeu super bem, entendeu? Lá no WhatsApp, né? Nós trocando mensagem lá, entendeu? Um cara diferenciado, que treina aí só há 5 meses, entendeu? Já tem um shape cabuloso aí. É genética, velho. Não tem como, ó. Seco. Ele falou que ia sacar pra nós, eu tô esperando agora. Sacar a peita, entendeu? Os gomos, parece que tem uns 8 gomos na barriga. Como é que é? De cada lado. Aí, galera, ó. Quando o cara já vem da genética, já é outra coisa, entendeu? Peitoral, que treinar mesmo é só 5 meses você treina, né? E olha que nem sempre, é todo dia, né? Quase todo dia. Nunca pisou um pé na academia. Só calistenia. Olha o shape do cara. Manda um duplo bis pra nós. É. Olha lá. Já vira assim. Aí. Olha o tamanho do braço do cara. E olha que ainda tem muito pra preencher ainda. O cara é bem grande. Entendeu? Isso aí, galera. Bora. Costa. Duplo bis de costa. Vai. Expande. Consegue? Expande a dorsal. Tem aqui. Aí escapa. Já dá pra ver que ele treina realmente calistenia, galera. Entendeu? Porque normalmente, quando você faz algumas poses, né, na calistenia, você sempre, muitas vezes, faz com o braço fechado também, né? Na academia, as pessoas têm costume de fazer mais aberto, porque aí tem um costume também de expandir a dorsal, né? Até um pouco de uma facilidade. Entendeu? Segura aqui assim. É, aqui assim, os dedos, bem aqui assim. É. Aí é, de jeitinho, facilitar, sobe mais um pouco, coloca aqui, seus dedos aqui assim. Aí você facilita, entendeu? Aí na hora você pega aqui assim, expande pra frente. Entendeu? Mas é isso aí, galera, entendeu? Você viu que até o Marco agora tá conseguindo fazer, entendeu? Com as pessoas que já faz bastante tempo o muscle up, é mais fácil, né? É. Com as pessoas que olham assim, tentam fazer de cara, já é foda, né? Fez porque não fez, né? É, não, foi porque fez, entendeu? Porque no começo, por exemplo, é só ele que eu vi fazendo. Depois as pessoas começaram a praticar e começou a fazer, realmente. Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, entendeu? Até a próxima. O Instagram dele, entendeu? Eu vou colocar aí na descrição. Esquece de seguir lá não, manda um salve lá. E é nóis, galera. Partiu.